Olá, crianças! Vamos para mais uma aula. Aula de número 134 de linguagens. E o nome da nossa aula, olha que legal, um bichodário, que é uma espécie, né, de dicionário, né, uma enciclopédia de animais, tá bom? Então vamos lá. A Pro vai compartilhar aqui com vocês a leitura. Olha só, do livro de Thelma Guimarães, a ilustração de Sami e Bill, tá certo? Prontinho, vamos lá. Bichodário. Um bicho, muitos bichos. Pronto, está feito o bichodário de Thelma Guimarães, com diversão e inteligência animais. O que começa com A? Uma aranha assanhada. Que nome de bicho inicia com B? Um boi bravo, um bando de búfalos, uma baleia bonita. Uma cabra comilona. Começa com C. É, e também um cachorro corajoso, um camaleão comilão, um canguru cor-de-rosa e um carneiro com casaco. Que bicho existe com a letra D? Um dálmata com dor de dente. Na letra E vem o elefante, enrolando a enorme tromba. O que começa com F? A foca furiosa com a fuinha. O que tem com letra G? Gambá. Um grupo de gatos e a girafa galopando. E na letra H, o que há? Uma hiena bem-humorada, ha, ha, ha. E o hipopótamo Horácio. Na letra I, tem a Irara, sabia? O que tem na letra G? Jaguatirica, jacaré, jupará. Tem algum bicho com a letra K? Será? Corre, Kiwi, fugindo do gato para a casa da Emma. O que tem com letra L? Um leão, um leopardo, um alhama, um lobo. E uma lontra lavando a louça. O que começa a comer? Macaco macaqueando. Marmota marota. Morcego mamífero. É mole? O que começa com N? Nada, a não ser o peixe namorado, namorando. O que tem com letra O? Onça, orangotango, ouriço.
e 8 ouricinhos. Olha isso aqui, é uma espécie de porco-espinho. Paca começa com P. Peixe, boi e preguiça também. Ó, a preguicinha aqui. O que começa com Q? Quati se queixando do queixada. E com a letra R? A raposa e o rinoceronte rindo do rabo do rato. O que tem com a letra si? O sagui se sacudindo. O que começa com T? Tatu, tatu bola, tamanduá. Tigre e touro entourada. O que começa com um urso com urticária e urubu? E com a letra V, um veado passando no verão. Começa com W. Quem a gente encontra? O wombat. De olhos pequenos. Pescoço curtinho. Rolando na grama. O que tem que começa com X? O chimango jogando xadrez. Nossa, quem será este? É um boizão, um búfalo, touro? Não, é um pouco de tudo junto, estrelando o iaque. O que começa com Z? Vixe, nesta página deu zebra. Enfim, olha só. Esse é o bichodário da Thelma, certo? E aí, né, a Pro já conversou com vocês naquela aula em que nós começamos a fazer a dobradura. Quem lembra, né, que nós fizemos? A Pro tá aqui com elas. Ó, você fez as suas? Você guardou as suas? Então, nós fizemos, ó, a dobradura do peixinho. Aqui, a dobradura do peixinho. Nós fizemos a dobradura do cachorrinho. Olha que fofinho. A dobradura do gatinho, né? E aí, a gente fez dois peixinhos. A Prof fez, quem lembra? A Prof fez um peixinho, ó, com o rabinho para cima e um rabinho com o peixinho para baixo, porque são diferentes as espécies. Né? Então, o que é que a Pro quer sugerir para vocês? Que vocês próprios construam o bichodário de vocês, né? Que é você colocar nomes dos animais em ordem alfabética, tá bom? Então, você pode ilustrar o seu bichodário com as dobraduras que você fez aqui com a Pro. Você pode pesquisar outras dobraduras, né? Tem de sapo, tem de coelho, né? Tem diversos outros animais aí que você pode. Se você não encontrar a dobradura de todos eles, né? Você pode desenhar, você pode recortar aí de algum livro estragado, de alguma revista que não use mais, né? Então você pode recortar, ou você pode você mesma desenhar os seus animais aí do seu livro, né? De animais, tá bom? Então, a Pro agora, né? A gente vai lá fazer uma atividade juntos, ó. A gente vai fazer uma atividade juntos em que nós vamos, deixa eu compartilhar aqui com vocês, em que nós vamos relembrar, né, o nome,
dos animais que foram aparecendo no bichodário, né? A gente vai escrevendo o nome deles e a gente vai refletir sobre a escrita de cada um deles, tá joia? Então vamos lá. Aí você já pega o seu bichodário. Se você não começou ainda, você já começa agora com a Pro, já vai escrevendo o nome dos primeiros animais e aí depois você completa, tá bom? Vai colocando outros animais. A gente viu que no livro, né, não tinha só o nome de um animal, tinha vários animais, né? Tinha letras que tinha mais de um animal com a mesma letra. Já tinha outra letra que não tinha. E aí o que foi que a esperta, né? A esperta da escritora do livro, o que foi que ela fez? Ela deu nome para o animal usando aquela letra, né? Vocês perceberam? Pois é. Então vamos lá. Primeira letrinha, né, do alfabeto. E aí a Pro vai lembrar uma coisa para vocês. Mas Pro Iane, a gente já está quase no final do ano. A gente já é quase segundo ano. Não preciso mais aprender o alfabeto. Precisa e precisa muito. Vocês vão usar o alfabeto para o resto da vida de vocês, né? Até, ó, alunos do segundo, do terceiro, do quarto, do quinto, todas as séries aí, a gente continua escrevendo, a gente continua lendo, né? E vocês vão, cada série que vocês vão passando, o desafio vai aumentando, né? Então, no segundo ano, a pró lá do segundo ano vai trabalhar com vocês o alfabeto. Vocês vão ter que ler outras palavras e a leitura nunca vai abandonar vocês, tá bom? Então a gente vai continuar, ó, resgatando aqui a ordem do alfabeto, porque tem criança que pode não saber ainda a ordem do alfabeto. Pode ter criança ainda que não está conseguindo ler direitinho, escrevendo direitinho. Então, estudar é isso, é a gente ler, revisar, né, aprender, retomar, é assim mesmo, tá joia? Então vamos lá? Então, o primeiro animal que está aqui, ó, é a aranha. Vamos escrever aranha? Vamos lá? Ó, primeiro pedacinho, né? A rã. Como é que a gente vai escrever o rã? Ó, a letrinha que treme, todo mundo já sabe. Qual é? O rã, ó. Se eu colocar aqui, ó, não é arranha, não? Não. Toda vez que tiver, ó, a vogal A com outra vogal A e no meio tiver um re, a gente vai ler com o som desse re mais forte, ó. Arã, tá bom? Então, aranha. Como é que você vê o nhá? Já coloquei o ne aqui, né? Para fazer o nhá, eu só coloco o ne e o a. Será que está escrito aranha? Vamos ver, ó. Arana. Ô, pró, não está escrito aranha, não. Não tá. Para escrever aranha, aqui, ó, entre o ne e o a, a gente tem que escrever a letrinha H. Vamos ver se agora tá, ó. Aranha. Agora sim. Vamos agora escrever aqui um nome com a letra B, um animal com a letra B. Não vamos. Vamos escrever boi? Vamos escrever boi. Ó, boi. Vou escrever aqui para vocês lerem que vai estar certo, hein? Tá escrito certo a palavra boi? Vamos ler, ó. Boi. Ih, não tá escrito boi. Para eu escrever a palavra boi, ó, no lugar do P, eu tenho que escrever que letra? B. Então, ó, tem que fazer o registro da letra B, ó. Boi. Certo? É, outro nome de animal com a letra B. Vamos lá, rapidinho, que boi é bem pequenininho, né? Búfalo. Búfalo, ó. É como se fosse é um tipo de boi também. Vamos lá, ó. Bu. Opa. Bufa. Ó, lembrando que o búfalo tem um acento, tá bom? Bufa. Como é que eu escrevo fa? É assim, o VA? Não, né? Porque senão vai ficar buva, vá. E não é o vá que a gente quer escrever o fá, ó, fê e o a. Bu, fá, ló, ó, o lê e o ó. Tá certo? Vamos para a próxima palavra. Com a letra C, um animal com a letra C. Vamos escrever. Cachorro, vamos lá? Ó, K. Como é que eu escrevo K? Será que eu uso a letra Q?
Não, né? Vamos ver, ó. Cachó, xó. Como é que escreve xó? C, para fazer o xó, né? O C, o A, o I, o O. É assim? Vou escrever aqui para a gente ver, tá? A prova vai testar vocês agora, ó. Cá, tá escrito cá aqui. Xó. Tá faltando o quê? E aqui? Ró. Cacoro. É cacoro? Não, ó, aqui nesse cachorro, a gente não começa com a letra C, a gente começa com a letra Q, a gente começa com a letra C, ó. K, tá certo? E para fazer o xó, não é C e o O, porque senão fica có, tá certo? A gente tem que colocar o H entre o C e o O. Ó, K, xó, xó. Agora tem o cachorro, pro. Vamos ver? Cachorro. Cachorro. É cachorro? Não. Para a gente ter o som do ró, né? A gente tem que usar. Deixa eu excluir esse aqui. A gente tem que usar os dois rês, ó, gente. Cachorro, certo? Cachorro. Vai escrevendo aí no seu caderno. Vamos escrever aqui o nome de um animal com a letra D, certo? Dálmata. É um tipo de cachorro, todo pintadinho de preto. Vamos lá, ó. Dálmata. Começa com Dal, vamos lá? Dal, e a gente escreve com Lê, tá bom? Dal, ma. Como é que a gente escreve o ma? Bem fácil, né? O meio A. Dal, ma, tá. Dálmata. Nesse aqui, A é pró. Nesse aqui aparecem vários animais com C. Aparece o cachorro. Vamos escrever os outros. Cachorro. Qual é o outro que aparece? Cabrito, né? Vamos escrever cabrito então, ó. Cabri. Será que eu escrevi cabri? Escrevi cabrito. Vamos ler? Ó. Cabri. A pronúncia não escreveu bri aqui, não, ó. Cabito. Para escrever cabrito, a gente tem que, ó, colocar a letrinha R entre o B e o I, ó. Cabrito. O outro foi cordeiro, não foi? Ó, vamos escrever cordeiro. Deixa para diminuir a imagem um pouquinho. Cordeiro. Eita, deixa eu excluir esse aqui. Cor, ó, cor, dei, ró. Cordei, ró, certo? O outro foi cabra, né? Deixa eu diminuir mais uma vez, para caber todo mundo. Vou botar aqui embaixo, vou botar o cabra aqui. Vamos lá, ó. Cabra. O B, para fazer o bra, ó, a gente tem que lembrar. B, R, A. Certo. Cachorro, cabrito, cabra. Vou botar lá o canguru, que a gente já escreveu os outros, ó. Can. Gu. Ru. Canguru. Escrevemos todos, tá bom? Vamos para a letra E agora. Elefante. Vamos escrever elefante? Vamos lá, ó. Começa primeiro pedacinho. E, depois. Le. Fã. Fã. Será que está escrito elefante? Vamos ler com a pró? E, le. Levante, elefante, não, o que é que tá de errado aqui? Ó, a gente tem que trocar a letra V pela letra F.
Então, você tem que, toda vez que você for escrever, você tem que ler, né? E refletir se o que você está escrevendo. Às vezes, a gente escreve como a gente fala, né? A pronúncia que a gente fala, né? E a gente reflete, né? Quando a gente está falando, a gente vai escrever, a gente pensa no som, mas a gente não pode escrever do jeito como a gente fala. Porque, às vezes, a gente está falando errado e vai escrever errado, né? Então, a gente tem que pensar na escrita, no som. Então, aqui, ó, ela é fã, fã. Então, o som do fã a gente registra usando a letra F, tá bom? Agora a gente vai escrever o outro animal, que foi a foca, né? Vamos escrever foca. Ó. Foca. Pronto, ó. Foca. Então, olha o som do fó e o som do cá. Tem criança que escreve foca assim, ó. Voca. Ela não percebe que está escrevendo voca, porque ela acha que ela está escrevendo, ó, o fê. Então você tem que pensar aí, ó, observar se você está escrevendo, trocando essa letra. E provavelmente sua pró também deve estar observando isso na sua escrita, tá certo? Vamos com a letra agora, o G de. Vamos escrever gambá? Vamos, porque gato a gente já escreve bastante, né? Vamos escrever gambá. Ó, gan. Som do me, ó, gan. Aí, ó, pró, mas a senhora fala que o som que sai assim pelo nariz, o som nasalado, é conê. Nem sempre. Aí tem uma regrinha, ó, que antes de uma letrinha, ó, do P e do B, vai vir a letra, o B, tá certo? Sempre vão vir juntinhos, tá certo? Joia, gambá. Agora a gente vai escrever aqui com a letra H, ó, que dá risadinha. Vamos escrever? Hiena. Hiena, né? A gente pensa que começa com a letra I, né? Hiena. Só que, né, no nome hiena a gente tem a presença da letra H, né? Nesse caso aqui, ó. Ela não vai ter o som que a gente viu lá em cachorro, né? Não vai mudar o som aqui da letrinha I, ó. É só para a letrinha I não ficar sozinha. E aí tem essa regra em nosso idioma, ó, a letrinha I. I, E, na, tá certo? Que é esse bichinho aqui risonho. Vamos para o próximo. Foi Irara, não foi? Foi uma irara. Vamos você ver aqui, ó. I, ra, tá certo? Irara. Olha o re. I, ra, ra. Aqui vamos escrever o quê? Jacaré, vamos lá? Jacaré. Já, ó. Já. Ca. Ré. Mais uma vez o som do ré. O ré e o é, ó. Ré. Ah, sim. Vamos lá, ó. Jaguatirica também começa com G, ó. Mesmo G de jacaré. Ó. Jaguatirica também começa com o mesmo som. Ó, para escrever para vocês verem. Tirica. Jaguatirica. Começa com o mesmo som. Olha só. Jacaré, jaguatirica. O outro, deixa eu ver se a Pro consegue resgatar aqui. O outro é o jupará. Diferente, né? Também começa com o som do G. Tá bom? Pra escrever aqui para vocês verem, ó. Jupará. Olha ele aí. Todos começam com a letra G. Deixa eu ver aqui. Com a letra K, não tem, né, um animal lá. Não tem um animal. Mas aí a escritora, né, ela chamou aqui o pintinho de kiwi. Vamos escrever kiwi? Ó. Ki. U. I. O W. Lembra que a gente já viu que o W tem o som do U? Ó. Ki. U. I. Vamos escrever com lê, vamos chover aqui o
A lontra, vou escrever lontra, ó. Lontra. Lontra. Que é essa aqui, ó. Lontra lavando louça. Exatamente, a pro acertou. Vamos para o próximo. Aí tem o leopardo, tem o leão, tem o lobo e tem o quê? A lhama. Ó, o lobo aqui e a lhama. Vamos lá. Esse aqui agora, com a letra M. Vamos escrever morcego. Ó. Mor-ce-go. Ó. Morce. Ó o C como é. Não é só a letrinha C, não. Tem que fazer escrever com C, a letra C e a letra E. A consoante e a vogal. Ó. Morcego. Vamos com a letra N. Deixa eu ver com a letra N. Tem algum? Não, né? Ela botou só o peixe namorado. Vamos escrever, então, a palavra namorado. Vamos lá, ó. Na, mo, ra, do. Namorado. Vamos para o próximo, a letra O. Onça. Vamos escrever a palavra onça, ó. On, sa, sa. Para fazer o som do sa, a gente não usa o si e o a, tá bom? Para ter esse som, a gente usa a letrinha C, só que não é aquele C. Esse C não, é o C cedilha. Porque se a gente colocar o C comum, ó, vai ficar onca, tá certo? E não é onca, é onça. E aí, para ter esse som do sa, ó, a gente precisa do C cedilha, tá joia? Vamos agora para letra P. Qual é o bichinho? Preguiça. Vamos botar preguiça, né? Porque o peixe boi, ó, pre. Gui, ó o gui. A gente não usa só o gue e o i, não, porque senão fica gi. A gente usa o gue, o i. Preguiça. Como é que eu vou fazer esse sa? A Pro acabou de falar. É com a letra C? Não, para fazer o sa é com a letra C. Não, é com C cedilha. Preguiça. Agora, com a letra Q, deixa eu ver aqui. Foi o quati. Vamos escrever quati. Ó. Qua. Ti. Ó. Qua. Ti. Certo? Com a letra R. Deixa eu ver. Foi a raposa. Vamos escrever raposa? Vamos lá. Ó. Raposa tem uma pegadinha. Ó. Ra. Oza. O Pro escreve com a letra Z? Não, não é com a letra Z. Apesar do som do si ser assim, ó, z, z, né? É com a letra si, ó. Ra. Oza. Tá joia? Vamos pro próximo. Esse aqui com a letra si é o sagui. Vamos lá, que a Pro quer falar sobre esse conjuntinho aqui de letras, ó. Sa. O Pro, na instante, o Sá tinha um som de Zá. Isso, mas no início tem um som de Sá, tá bom? O Si e o A no início da palavra tem um som de Sá. Sá-gui. Ó. Toda vez que a gente quiser escrever o gui, ó, a gente usa o G, o I, certo? Sá-gui. Com a letra T. Tem tatu, tigre, touro. Vamos escrever touro? Ó. Touro. Se a gente colocar no lugar do T, ó, a letrinha L fica louro, né? E a gente precisa escrever a palavra touro. Então tem que sempre fazer a leitura da palavra. Com a letra U, vamos lá. Urubu. Vamos escrever urubu? U. Ru, ó, o re e o u. Uru, bu. Com a letra V, veado, que é esse alce aqui, ó. Vamos lá? Ve,
A, dó, que é esse animalzinho aqui. O outro, que é o nome, né, que ela dá para o bichinho. E esse X aqui, que é o, deixa eu ver, o wombat, né? E o outro que ela dá o nome é o chimango. Vamos escrever chimango? Vou escrever aqui, ó, chimango. Chimango. Nunca conheci esse nome, chimango. Vou escrever aqui o nome que ela deu pro bichinho lá, ó, o wombat. É assim que ela escreveu lá no livro, ó. E com a letra Y, o iaque. Eu também não conhecia, não. E, ó, o Y, lembra que a prof falou que tem o som do I? E a que. O C, ó, vai ter o som desse qui, tá certo? E o último foi a zebra. Ó, Z, não é só a letrinha Z, a sílaba é o Z e o E, zebra. Joia? E terminamos o nosso bichodário. Aí você enfeita o seu direitinho, né? Coloca os seus desenhos aí dos animais, tá bom? Bastante, vai escrevendo com bastante tranquilidade, pesquisa outros animais, tá joia? E vai refletindo na escrita das palavras. Nós vamos, né, ficando por aqui. E nós nos vemos na próxima aula. Um beijão e até mais. Tchau, tchau.